Muitas pessoas têm assim o desejo, né, quase que incontrolável, de saber: ai meu Deus, quem é o anticristo? Deixa eu falar para você, mais importante do que você saber quem é o anticristo é saber sobre o espírito de atuação, o espírito de atuação dele. Gente, deixa eu te falar, o que é anticristo? Tudo aquilo que se opõe a Cristo, tudo aquilo que se opõe a Deus, isso é anticristo. Você conhece anticristos? Porque existe um tanto. Porque antes do anticristo chegar à Terra e ele ser aceito, porque, gente, olha, alguém que se opõe a Cristo, alguém que se opõe a Deus, alguém que se opõe à fé, se a gente falasse disso há 5, 6 anos atrás, a grande maioria das pessoas ia falar: não quero. Mas se o anticristo, né, a pessoa dele, aparecesse hoje, vou dizer para você uma coisa: maior parte da população mundial ia falar joinha para ele. Sabe por quê? Porque o espírito da atuação dele já está. E ele precisa desse espírito da atuação. Para quê? Para que quando ele chegue, a população mundial fale: beleza, estamos com você, bora junto.